Eu tô gostando de volta mais um vídeo. E esse vídeo aqui é para redimir a live que, quando foi pro YouTube, ela ficou com a tela muito estranha, bugada. Então, eu tô gravando esse vídeo aqui, mesmo que não tenha a mesma duração que a live, tá? E eu tô fazendo esse vídeo quarta, tá? Não é quinta. Porque quarta, quer dizer, quinta, eu vou viajar. E aí eu vou postar, que eu acho que a internet dá. Na verdade, vou postar de madrugada, quando eu estiver saindo daqui de casa. E espero que valha pra... Que valha, meu Deus. Eu não sei como é que fala. Que dê pra vocês, né? Pelo menos assistirem esse vídeo. Desculpem mesmo, mas vai ter que ser assim. Porque onde eu moro lá na outra cidade, a internet é muito ruim. É a internet do vizinho, que meu pai paga. Por isso ela é muito ruim, porque ela é um pouco longe. Vamos ali no hangar pra pegar meu tesouro. O tesouro, mamãe. Claro que eu vou sair bem aqui e pegar o carro, que é um pouco longe. A internet piora mesmo, vai. Cara, a internet tava horrível na hora da live. Quem tava seguindo. Quem tava seguindo a live viu que ela tava muito ruim. Vamos lá. Espero que minha voz não esteja tão baixa assim. Quando o meu MS não tá tão ruim, eu dirijo muito bem. Ótimo. Eu vou poder pegar um monte de coisa. Já tá marcado, né? Tá. O som tá muito alto, velho. Mano. Ah, velho. E é que eu tava sem colete. Não sei como é que o cara não me matou. Deixa eu ver se ele tinha colete e capacete, porque eu não vi muito bem. Eu vou pegar a munição, ele tá brilhando, sai.
Deixa eu embora. Pegar o carro aqui. Chama mais atenção, né? Passar por aqui mesmo. Acho que ficou atolado, né? Cadê? Né que eu não acertei esse tiro. Não, tá bem aqui perto. Eu vou ficar bem aqui só. Nunca foi, velho. E aquela bagunça ali? Ah. Bora lá. Aposto que vai ter mochila nível 3 também. Ah, velho. A asa não vai fechar. Ah, mano. Coloquei o mapa, foi pra pegar. Cadê? Aqui. Vai. Logo. Rápido. Beleza. AWM. Acho que tá bom, né? Bora. Se eu não ver alguma coisa muito importante, né? Deixa. Vambora. Onde é que tá a zona? Caraca, não vou ter que correr demais, cara. E agora que eu esqueci onde é que eu deixei meu carro. Aqui. Isso é fácil, só pegar e correr lá pro pique. Fazer isso aqui. Pronto. Não, mano, eu quero é atrair gente, ó. Tô aqui. Caralho. Não, cara, mas é bom se você tá com uma arma boa. Você pega um carrinho e fica chamando a atenção do pessoal. Só não chama muita atenção, né? Tipo, ir pro pique com carro. Ficar andando lá. Vai atirar. Todo mundo que vê tu vai atirar em tu. Mano, olha, eu não sei o que aconteceu pra, pra imagem do YouTube ficar assim, daquele jeito, tá? E obrigado, Felipe. Só lembro teu nome, Felipe, tá? Desculpa aí. Obrigado aí, Felipe, por dizer aí que eu nem tinha visto. Eu só. Eu só fiz a gravação. Isso foi feio, cara. Também tem um cara bem aqui embaixo. A mira passou por ele ainda.
Vem, cara, vem. Nada. Cadê o cara que morreu? Ah, tá aqui. Nada. Deixa eu recarregar aqui. Munição. Eu escutei som de caminhada. Cara, eu nem preciso muito dessas coisas, mas vou ficar. Ótimo, acho que tá bom. Cara, meu recorde de... Opa. Ah, velho. Olha, um salve pro Dark Hills, que matou aí. Opa. Desculpa aí, virou uma mensagem aqui minha. Só que você não vai entender nada, né? Beleza, 12 minutos ainda. Se fosse uma live, eu ia perguntar se tava bom, né? Mas uma live é gigantesca. Ah, velho, não sei. Fazer mais uma jogada, vai. Primeiro deixa eu pegar essas coisas aqui. E ir pra uma partida ranqueada. Como eu quero ir rápido, calma aí. 12 minutos. Tipo, eu queria 8 minutos, né? Então, hora do rush. Começa aí. Que bom que meu celular tá carregando rápido. Quer dizer, rápido não, né? Eita, cara, faz tempo que eu não jogo Hora do Rush. Só porque é do purgatório. Ô, Garena, todo mundo tá pedindo pra tu voltar no Hora do Rush na bermuda. Ficou meio estranho. Bermuda. Não sei porque eu falei estranho. Então volta aí, vai. Cara, eu tô cansado de fazer esses gols. Eu também tô cansado de fazer aquilo ali. Vai. Ah, pá, acabou o tempo. Ah, mano, eu vou fazer um negócio. Agora para ver se tá tudo certo. Vou pegar outro celular, o da minha mãe. Que o banco tá na minha conta. Aí eu vejo se tá prestando a live. Eu vou só no... Vai. Só faço isso. Eu só mando. Vai, mano. E que dê certo. Tá caindo um... Até agora só vi um cara, né? Dois, né? Um já abriu até o paraquedas.
3. Caraca. Tá, vamos me afastar um pouquinho, desculpa aí. Mas como eu quero vencer, eu tenho que pegar um monte de arma, depois eu vou pra luta. Ah, também tem um cara pulando aqui, merda, velho. Vou pular mais pra lá. Só faltava ter um cara aqui, né? Eu disse que era sacanagem. Deixa eu ver. Tem coisa boa aqui já. Deixa eu ver. É, tá bom. Beleza. Pelo menos alguma coisa. Não quero, eu acho muito legal a gente pegar um monte de coisa boa logo no começo. Cara, depois de eu descobrir. Oxente, velho. Opa. Tá de brincadeira, o cara se moveu bem na hora, velho. Ah, carta de SVD. Oh, mano, que merda. Foi muito ruim. Vocês viram que eu ia correr pra me curar. Mas SVD atira rápido, isso que é o bom dela. Não lembro se ela é muito boa com Firepower, né? Poder do, poder do tiro. Deixa eu ver. Olha, custou 5 minutos. Então, vou postar esse vídeo amanhã, de madrugadazinha, quando estiver saindo pra viajar. E beleza, né? Então, se você gostou, deixe seu like, se inscreva e ative o sininho das notificações do lado do botão de se inscrever para receber todas as notificações de todos os vídeos e todas as lives. E se você quiser se manter informado, me siga nas redes sociais, Twitter é @MarinaGamer1 e no Instagram MarinaGamerOficial, tudo minúsculo, junto. Então, é isso. E eu vou viajar, então acho que não vou postar nenhum vídeo de tarde, beleza? Tchau. Até o próximo vídeo.